Parte aqui da organização da ocupação, faz parte do movimento Luta Popular, que luta moradias, né, parte do território, e faz parte da coordenação da ocupação Ilha Rosa. Então nós estamos aqui com o Valdomiro, morador e coordenador, Cristiano, morador e coordenador. Beleza. Ocupação William Rosa, aqui em Contagem, né? É, em Contagem, em Gerais. E hoje é 12 de junho de 2016. O Hernani, morador, coordenador também, do Círculo Laranja. Beleza. Apolinário, morador, colabora bastante com a gente aí. Priscila, coordenadora do Círculo Verde. Estamos aí com o Diogo, né, que está sempre aí apoiando a gente. E é o seguinte, né, a gente organizou a ocupação, que teve início, né, no dia 12 de outubro de 2013. Inicialmente, então já vai quase para 3 anos, né? Inicialmente a ocupação chegou a ter um pico aí de ter 3.200 famílias, né, bastante pessoas. Mas como a gente teve uma linha, né, de estar representando as famílias aí que tivesse uma renda mais baixa, né, e tivesse até dentro dos critérios do Minha Casa Minha Vida, acabou de que foi condicionando mesmo a família que recebesse uma renda superior ao do critério do Minha Casa Minha Vida, a gente colocasse, né, que não teria como envolver nos processos de negociação. Então isso fez com que a ocupação se reduzisse bastante, né, nos números, né, e hoje a gente conta com 400 famílias. Essa ocupação, ela chegou a ter uma perspectiva de saída até interessante, né? Porque no ano de 2015, a presidenta Dilma acabou recebendo a gente aqui em Contagem, juntamente com as outras ocupações, e dentro do que estava como expectativa aqui, foi colocado, né, que poderia haver uma saída aqui para a ocupação Ilha Rosa, né, mesmo em relação à Minha Casa Minha Vida. Então, uma das principais decisões dela foi suspender um leilão, né, de concessão desse terreno aqui, né, para iniciativa privada. Então, na época, ela até mandou o Gilberto Carvalho aqui para cancelar o leilão e iniciar um processo de discussão com as famílias, né, para a solução Minha Casa Minha Vida. É, na época, o então presidente do SEASA, ligado ao PMDB, o Gamaliel Erval, ele ignorou o pedido da presidenta e acabou mantendo o leilão. Então, o leilão aconteceu, uma empresa chamada Via Magna Engenharia acabou vencendo essa licitação, e essa licitação previa que eles utilizassem o terreno aqui por 60 anos, com prorrogar por mais 30, então poderia utilizar até 60 anos, 90 anos. E, paralelamente a isso, iniciou um outro processo de negociação, no qual a possibilidade de moradia para as famílias fosse um outro terreno, no qual a Prefeitura de Contagem assumiu o compromisso de garantir essa área. O governo federal assumiu o compromisso de construir as unidades habitacionais via Minha Casa Minha Vida Entidades. E, por último, né, com o governo Pimentel, ele também começou a participar dessa mesa e ele viu a possibilidade de, enquanto as unidades habitacionais não ficassem prontas, garantir subbolsa moradia. E tendo uma outra proposta ainda da gente ficar em parte do terreno também, né, aguardando a construção das moradias. Essa proposta, ela foi confusa, porque nós condicionávamos de que isso acontecesse via homologação judicial do suspendor processo de despejo, né? O SEASA se negou a fazer isso, né? Ele não houve acordo e aí ficou paralisado, né? O compromisso nosso era não edificar, manter dessa forma, né, e buscar a solução. E aí, para surpresa nossa, no último dia 31 de maio agora, o SEASA entra novamente na justiça pedindo com que o juiz da vara onde foi emitido o mandado de despejo reativasse esse mandato e exigindo que as famílias fossem despejadas. Né? Então, a situação apertou porque, no nosso caso, Minha Casa Minha Vida Entidades, como é projeto novo, o atual governo cancelou. Então, a gente perdeu o objeto da negociação, porque se não tem o Minha Casa Minha Vida Entidades, que era a saída para essa ocupação, então acaba que permanece a necessidade de ficar, e o atual presidência do SEASA acaba de que pede para entrar com o mandado de despejo. A prefeitura de Contagem tinha cedido um terreno? A prefeitura, ela cede o terreno, mas esse terreno está condicionado ao cumprimento
do governo federal em relação à Minha Casa Minha Vida e o cumprimento do governo estadual em relação ao Bolsa Moradia. Como nada disso aconteceu, o terreno ele fica sendo apenas uma possibilidade. É, para se ter ideia, até hoje não foi apresentado para a gente onde que é esse terreno, que inclusive até para assegurar recursos da Minha Casa Minha Vida na época, era necessário que o terreno fosse apresentado para fazer o pré-projeto para a gente poder assegurar recursos. Mas a Prefeitura de Contagem nunca deu essa oportunidade para a gente. O tamanho do terreno, eles afirmaram ou não? Eles colocam um terreno de 20 mil metros quadrados, mas se for necessário, eles conseguem mais, né, para atender as 400 famílias que é fruto, né, que as famílias são representadas por esse acordo. Nós estamos aqui num terreno de 210 mil, né, bastante valorizado. E aí, para susto nosso, né, que é uma coisa aí que acho que é preocupante, tem até a reportagem aqui, no começo da semana passada, o jornal O Tempo, ele solta uma matéria do qual a PGR, ela faz uma investigação sobre esse processo de concessão pública do terreno aqui, e ela vê que nesse processo a União iria tomar um prejuízo de praticamente 730 milhões de reais. E aí pediu a suspensão do processo, né, de licitação. A justiça acatou e aí prova, né, de que possivelmente esse terreno estava envolvido aí em maracutaias, aí para ser mais claro, né, até mesmo o PMDB, porque foi quem desobedeceu naquele período lá a ordem, né, do governo, que era de cancelar o leilão. E aí, para segunda, para terça-feira agora, nós temos uma reunião agendada lá na cidade administrativa com o atual presidente da Coab, né, porque o Cláudio saiu e agora é o Alessandro, e aí ele está chamando o CEASA, está chamando a Prefeitura de Contagem para a gente chegar a algum denominador, né, tendo em vista de que a qualquer momento a ordem de despejo pode ser expedida, né? Não tem alternativa para as famílias, né? São 400 famílias, a média aí de 3, 4 pessoas por família, então é um quantitativo muito grande de pessoas, né? E aí a gente está aí denunciando a falta de sensibilidade do governo, denunciando o rompimento da mesa de negociação de maneira unilateral e denunciando também qualquer tipo de violência que possa vir acontecer em função desse cumprimento de despejo aí, pedindo negociação e solução para as famílias.